Bom dia, galera. Meu nome é Fernando. Meu nome é Felipe e a gente vai falar aqui um pouquinho sobre o Django Rest Framework. Uh, atualmente eu sou desenvolvedor na Finker, que é uma startup lá do Rio de Janeiro. Uh, eu sou apaixonado por Python, eu curto muito software livre e curto muito a parte de web e infraestrutura. Uh, essa é o Finker, a gente fez é um aplicativo para iPhone. Uma rede social e bem legal. Quem, quem tem dispositivo baixa aí. É, ele misturou, ele tem uma ideia de emoções em vez de curtir, é bem interessante. E foi feito com o REST Framework, o back-end. Bem, eu sou fundador da Vinta, que é uma software house. A gente trabalha com desenvolvimento web. Sou apaixonado por aprender. É, fã de comunidade de software livre, então não é só que eu gosto de software livre, eu gosto de ver a, como as pessoas interagem com o software livre, eu acho isso uma coisa fantástica. E sou curioso do empreendedorismo, acho também que é, que é outro negócio interessante e, e gosto de brincar com isso aí. Bem, então a nossa palestra aqui é sobre API, certo? É, quem aqui não sabe o que é uma API? Levanta a mão aí. Ninguém? Pronto, show de bola, bem facinho. Então, a API é uma interface de programação, é, interface de, programação de aplicação Específica, específica com, com sete com componentes de software que devem interagir uns com os outros. É, então, é basicamente é, você definir como, o software, como outros softwares se comportam, se relacionam com o seu software. Então, é, é bem simples, não tem muito mistério aqui. É, REST. Quem, quem aqui conhece o que é REST? Beleza. Então. Se vocês estão aqui, eu estou supondo que vocês já trabalhando com coisa web, já mexeram com Django. Opa! E aí vocês conhecem o, os métodos tradicionais da, do, do HTTP, né? que é o, o GET e o POST. O GET é basicamente a URLzinha que você passa lá no, no browser, dá ENTER, e aí ele faz a requisição no site, volta e tal. Tá, esse é o GET. O POST, geralmente, é o, o, o form lá, quando você envia dados para a aplicação. É... Só que o que muita gente não conhece é que, além desses dois métodos, tem uma série de outros, que também são definidos lá, lá no RFC do HTP, E eles estão lá disponíveis para você usar, e, assim, nem sempre são usados. É... E aí a gente entra na questão também que tem uma série de respostas de Ht... do, do, que estão definidas lá no, no HTTP e que também não são sempre usadas. Então, por exemplo, quando uma aplicação retorna 200, é porque foi beleza. Quando retorna 201, é que o objeto que você requisitou foi criado. Quando retorna 301 ou 302, houve um redirecionamento. Quando retorna 400, é uma rede validação. 401 é o, o, o seu request lá não foi autorizado. E 403 é porque você está proibido de usar, de usar aquele aquele método lá. E aí entra o que é, que é REST. Então, o REST utiliza todo o potencial do HTTP para servir recursos através de métodos verbos, ou seja, a gente agora vai fazer a mesma coisa que a gente estava fazendo antes, com com GET e com POST, e a gente vai utilizar agora esses métodos novos, que eu citei aqui, para poder tornar a sua, a sua aplicação mais semântica. Então, as coisas vão... você vai utilizar todo o potencial do HTTP para dar semântica para a sua aplicação. No caso, API. Então, por exemplo, a gente tem aqui um, um API para consumir os usuários da aplicação. É, a primeira ali ela retorna a lista de usuários. A segunda, ela cria um usuário, a terceira, ela retorna um usuário específico. Essa quarta aqui, ela edita o um usuário identificado pelo ID. E a quinta aqui, ela deleta o usuário que está nesse ID. Um API simples, é, não tem muito mistério. Mas aí a gente pode pegar o, o REST e melhorar isso aí, deixar isso aí mais semântico e aproveitar o HTTP todo então em vez de eu ter agora user list eu faço get user e eu retorno a lista de usuários em vez de eu ter user create eu faço post no user e aí eu crio o usuário se eu faço get no user id eu pego o usuário especificado pelaquele id se eu faço put eu edito se eu faço delete eu edito nada mais claro não tem como ficar mais claro que isso é simples e é claro diz é exatamente o que acontece então beleza e aí o que é o Django Rest Framework? Ele é simplesmente um, um conjunto de ferramentas construídas a partir do Django que facilitam a construção de APIs Rest. É, como o próprio Henrique falou, é, dá para você fazer uma API Rest só com Django, não precisa do Rest Framework para isso. Mas ele facilita um bocado e a gente vai mostrar isso aqui, aqui nessa palestra como é que a gente faz isso e como é que fica bem mais simples construir a API no Django utilizando o Rest. Bem. O REST Framework foi, foi criado pelo Tom Christie. É, eu gosto de botar esses números de GitHub, porque para mim dá uma noção do, do quanto o projeto é usado e quanto é difundido. Então, 1.592 estrelas, 464 forks. E tem um, aqui, para mais tarde, se você baixar a documentação, está aqui nesse link. É, beleza. Então, beleza. então vamos, vamos começar a brincar com o REST Framework. Então, vamos fazer uma view bem simples. Tá. Beleza, então. É, então, quem já usou Class View no Django, não vai estranhar isso aqui, porque não tem nada muito diferente, é bem parecido com Class View. É, eu tenho aqui a minha View, tem um GET, o GET tem esse conjunto de dados aqui, e o retorno dela é esse response aí, passando os dados que eu, que eu criei aqui. É, se você notar, eu estou respondendo aqui diretamente os dados, eu não estou editando, transformando em JSON. Tô... Não, eu só passei os dados. Oh, responda para mim esses dados. E aqui em cima é que eu estou dizendo como eu quero renderizar eles, está lá, JSON Renderer. Então, essa é a primeira coisa legal do REST Framework. Você consegue, com muito pouco código, assim, só definindo uma configuraçãozinha lá, você agora pegou seus dados e transformou e respondeu JSON. E aí, a gente entra né, só para explicar melhor os renderizadores. Então, esses são renderizadores que são fornecidos por padrão no REST Framework. Então, você tem JSON, tem YAML, tem XML, tem template, tem uma porrada de coisa aqui. E tem o Base Render, que é uma coisa que a gente vai falar um bocado aqui, que é tudo, tudo não, mas quase tudo no REST, REST Framework você consegue customizar. Então, toda vez que tiver um serializer, vai ter parser, vai ter um monte de coisa que a gente vai falar aqui. Que sempre vai ter lá um base alguma coisa, que é cria o seu próprio. E é muito fácil você criar o seu próprio e plugar lá, sem problema nenhum. Então, só para simplificar, o JSON já viu lá. É, se eu trocar aqui o, o render class para XML render, ele já retornou é, o XML, tranquilo. E isso aqui é outra coisa muito legal, que é o browser API Render, que é basicamente você agora, em, em vez de retornar só o conjunto de dados, você retorna HTML completo. Então, você pode andar pela sua API pelo browser, então fantástico isso aí, muito legal mesmo, é... beleza, certo? Então a gente estava vendo agora como é que a gente pegava dados de Python e transformava eles em, em, em texto para poder retornar no HTTP e agora o inverso, como é que a gente pega texto que a gente recebeu na aplicação e transforma em, em dado Python para a gente fazer algum processamento lá mesmo jeito que foi muito simples converter de, de Python para texto é muito simples converter de texto para Python o REST Framework faz isso automaticamente e você pode passar texto JSON, XML, email, é, arquivo, tudo e de novo aqui base parser então você pode criar o seu próprio tipo de dado e colocar lá é muito fácil muito rápido muito tranquilo certo vamos falar agora um pouquinho sobre autenticação você tem um, uma API, você certamente vai querer colocar alguma autenticação, vai querer proteger aquela API para que só um certo tipo de usuário, ou então só, só um grupo de usuários, vão poder usar ela. Então isso também está resolvido no REST framework. Você vai lá, e diz: olha, eu quero que minha API se, utilize uma autenticação baseada em session e uma autenticação baseada em token. Eu com, com uma linha eu escrevi, eu adicionei dois tipos de autenticação na minha na minha aplicação e está funcionando. Tipo, só coloquei aqui, essa, essa, só dizer aqui para ele que essa essa classe ela exige que o usuário esteja autenticado e a... certo, beleza. Mas aí se se deu falha, o cara foi lá autenticar, o cara foi mandar o um e-mail e senha e aí deu problema e aí entra aquela questão lá dos responses. Tá aí Se, se deu falha na notificação, se o cara mandou um e-mail e uma senha assim, incorretos, ele retorna 401. Então, você já começa a ver o, o, o REST Framework sendo extremamente RESTful, tipo, realmente utilizando todo o poder do, do, do HTTP. Se você tentou acessar um recurso que não, você não está autorizado para usar, ele retorna 403. Bem mais simples, não precisa retornar um um XML ou então um JSON dizendo não foi autorizado. Não, você torna o HTTP. É muito mais simples, é muito mais claro. É um número só. E aí, de novo, muito tranquilo você colocar qualquer tipo de, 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 de identificação. Tem aquela que eu falei lá, by, uh, token, a session. Você colo consegue, colo colocar consegue colocar o alf 1.0, consegue é, colocar o alf 2.0. A 2.0 não é nativa do REST Framework, você precisa acoplar um, um, um outro projeto, mas assim, bem fácil, não tem mistério nenhum também. E você pode definir, para sua aplicação, quais são os defaults. então para essa aqui, por exemplo, eu defini que todas as views elas vão trabalhar com session e com token, então bem simples. Só voltando de novo àquela história, de novo tem o base lá, então você pode criar a sua própria autenticação e plugar aí. Né? Muito tranquilo mesmo. Beleza, então agora eu vou passar para o Fernando. Continuar. Então, aqui eu vou mostrar um pouco da, da integração com o, com o RM e como a gente pode simplificar aquela primeira view que o Ximenes mostrou. Então, aqui eu, eu criei um audio speaker com os dados que o Ximenes tinha, tinha retornado e eu vou criar uma view. É, aqui eu criei... eles têm... o Ash Framework tem a própria lista de generic views. E eu estou usando essa list create View, que vai me permitir criar e editar um é, criar e listar, o, listar os, os palestrantes. Então se eu fazer um get, é bem parecido com aquele primeiro exemplo, ele já te retorna, já, já te retorna todas a, to, todos os dados que, que tem no, no banco no caso. É, se eu for fazer um post, é, fiz um post vazio para testar, ele já ele retornou erro, então, o erro. A resposta correta é 400, erro de validação. Então ele realmente enforça usar os, os status HTTP e me mostra no corpo da, da resposta o que está que errado. É, aqui foi só um post só de 200, de 201 no caso, que eu passei um outro palestrante e ele, ele criou. É, então isso é isso é uma coisa que eu acho massa do do Rest Framework em comparação com até com o TastePy, pai inclusive que ele usa toda a infraestrutura do Django para estender então assim quem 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 já viu o class based views é, chega no Rest Framework já chega chegando já chega fazendo é, quem quem nunca viu também é legal porque o, REST o o criador do Rest Framework o Tom ele também criou o vanilla views então as views do Rest Framework são mais simples do que as views do Django, uh, mas o legal é isso, você chega, você estende, você já está tá fazendo. Uh, acho melhor no final. Uh, essa é uma lista de generic, uh, generic views. Então, se você quiser só listar, você estende a lista app view. Se você quiser só uh, editar, você pega o retrieve app view, aí você, ele vai ter o método patch lá e você vai poder uh, poder fazer a adição é, bom tem essas script que eu usei pronto é, beleza é, até que ficou bem mágico né? então por exemplo é, é, suponha que eu queira que eu queira nessa resposta aqui teve todos os todos os campos ele basicamente fez o que o form faz né? É, pega todos os campos e, e responde. Só que eu vou querer customizar isso, né? isso Não é, isso não é o, o ideal. Né? Então, como que a gente faz isso? Aí entra os serializadores. O que, que são os serializadores no, no F-Framework? É, muito parecido com os forms, então, muito parecido mesmo. É, ele converte objetos Python para listas de dicionários, listas de dicionários para objetos Python complexos. É, bem semelhante a PageForm. Eu vou, eu vou, nos próximos slides, eu vou explicar, eu vou mostrar como que isso funciona. É, primeiro eu vou, eu vou definir, é, definir e colocar numa view para ver como isso se comporta. Então, bem, quem já usou Forms, essa parte mais diferente do Vest Framework, então ele adicionou isso. O resto ele usa views, usa o que o Django tem. É, mas ainda assim é, é muito parecido com Forms. Então, quem, quem já tem contato com Django entra e já sai fazendo. E assim como as outras coisas, é extremamente flexível e extensível. É, no caso aqui, eu quero tirar o telefone. Então, eu declarei o Fields, igual ao que eu declarei no Form. E, e coloquei todos os meninos no telefone uh, pronto certo pronto e se eu for, se for ver na resposta ele vai vai sumir com o, com, com, o, uh, com o telefone aqui acho que trocou um slide aqui mas é basicamente isso eu defini os serializers, eu movi eu navio eu tenho uh, um atributo Serializer class, que eu passo a classe Serializer. Quando eu fizer um get início, ele, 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 ele vai usar o Serializer e não um default, que você pegaria tudo. É, mas, beleza, é, como que isso funciona? Eu, eu peguei e não, tirei um pouco do Generic View e coloquei a parte do Serializer como se eu fosse usar um Form numa função base view, por exemplo. Aqui, então, para quem já viu, já viu que realmente é muito parecido com o Form. Então, eu vou pegar os dados da requisição. Verifico se é válido, se for válido, eu, eu, eu salvo no banco de dados. É, serializer.data, Ele vai pegar aqueles dados do, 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 do banco e vai me retornar um dicionário, igual o dicionário que o Ximenez que o colocou no, no primeiro slide. E, e pra, vai fazer a resposta, no caso eu coloquei 201. Se não, pega o dicionário de erros e coloca numa requisição 400. É interessante aqui. É, Coisas muito interessantes. Request.data. Isso aqui, é, se você não quer usar o, o Ash quer. Não, eu vou fazer tudo na mão mesmo. Eu, tranquilo, beleza. Mas talvez seja interessante instalar só por causa disso. Por quê? O que é o request.data? É, o Django tem o request.post, request.get e raw data. É, raw post, não lembro agora. É, você teria que parsear, se você está chegando no JSON, você vai ter que parsear isso e pegar. Então o que, que acontece? No que ele falou dos parsers, ele faz o parser do que vier. Então, se veio XML ou se veio JSON, ele vai colocar aqui dentro do request.data. E você pode pegar. Isso aqui é pouco, mas é killer. Assim, tipo, é, facilita muito. Você não tem que ficar parceando, carregando JSON ou que, o que for para chegar. E padronizado, você define o que vai receber. É... Aqui ele está fazendo validação. Bom, salvando. Eu, é... Eu só omiti isso no outro exemplo porque a classe Baseview faz isso para você. Tem um, tem um mixing lá que faz essa parte. Como faço validação? É, parecido com o form, só que em vez de clean é, é validate. Eu acho que é o um nome mais interessante né, do que clean. Então, eu, por exemplo, aqui eu fiz uma coisa bem bem besta. Eu quero que você informe o nome sobrenome no post. Então, eu fiz um clean name e verifico se se, se tem o um nome sobrenome, se não eu falo, ó, infor, eu, dou, eu retorno uma, uma validação. É, esse validation é o mesmo do do form a mesma classe e ele vai capturar e vai e vai jogar isso no vai gerar uma vai jogar isso nos dados lá né? um teste eu, eu eu coloquei só uma letra a então ele vai retornar o erro normalmente 400, e e vai, me, e vai falar é, qual que é o erro oi entendi é a mensagem de erro é Podia ser qualquer coisa, né? eu coloquei informe nome sobrenome porque eu queria eu queria que ele colocasse duas strings, é, pronto, então se é, se se deu erro ele vai, ele vai me retornar 400 como deveria ser e vai e vai dar o erro de validação. Aqui só um último speakers, um divulguete só para ver como ficou, é, pronto. Para finalizar, é, além disso tudo, o Azure que tem uma coisa além do Django, que são os view sets. O é, que são os view sets? Você define um. um, um você tem um model view set e você estende. É, ele, basicamente, a partir de um serializer e de um marker set, um model, ele vai fazer todas as views para você. Então, ele vai, você vai poder fazer um, um post, um edit, um put para editar, é, deletar. É, ele basicamente faz tudo de uma vez, então você tira, esses lá, cinco classes e, e retorna em uma só. Então isso é uma, isso é uma coisa que não é um, um Syntax Trigger, né? que, que não tem o padrão do Django que, ele, que eles implementaram. É, eu acho que é isso. É, a gente tentou fazer uma coisa bem resumida para realmente mostrar todas as features do s a maioria das features do S-Framework. Acho que por isso, Acho que pode, a gente pode perguntar. Tem alguma consideração? Não. Só, só resumindo assim, é, como dá para ver, o REST Framework ele é bem simples. A primeira coisa que, que você nota nele é que ele é simples, porque ele é parecido com o Django. Você não tem que sair aprendendo coisa muito nova. Ele é fácil de customizar. Ele se adapta bem a, a diversos cenários. Então, é, você consegue fazer desde. Ah, vou criar todas as, toda a API para um módulo lá. Você cria com o viewset direto. Então vou querer fazer um negócio bem específico. Você cria lá a sua view bem específico. Então ele se adapta muito bem a diversos contextos. Então é, assim, eu já trabalhei com isso. O Fernando está trabalhando com isso. É, a gente acha muito legal e, e realmente recomenda. Uma coisa muito legal do é que por ser Django eu tenho todo o ecossistema Django para mim. Então assim, no, no meu trabalho atual eu uso várias, várias, várias apps do Django. Então só pelo ecossistema assim já não só por ele, mas para eu poder fazer uma API legal e customizável, com todo o ecossistema para usar, fica fica bem legal. É Perguntas? Achei bem legal a palestra. E tal. É, no caso, você pode utilizar o Authenticate Authorization do próprio Django, como você usa com o TestPy, com o REST? Eu sei que ele tem a parte de autenticação dele própria, mas é só uma dúvida. Não tenho certeza. Por, é, pelo que eu vi, eu não estou lembrando agora. Eu acho que ele usa um pouco dessa parte. É, o Authenticate... O Session o ele session faz é exatamente o Session do Django. Ele não muda nada. Ele usa exatamente o back-end. É, ele, ele faz o wrapper. Ele usa muita coisa do Django. Com o que, que ele tem que usar do Django, ele, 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 ele pega. Então, com certeza, tem alguma coisa. Mas, mas para o pro ecossistema do Rastamore, é legal você fazer um, um módulo para ele pra poder acoplar nas views. É... Primeiro, achei muito interessante esse tema, né, de trazer o API RESTful, né? falar sobre isso é sempre interessante. Mas eu senti falta de duas coisas. Talvez assim, não tenha tido tempo de falar sobre elas, mas a primeira delas, talvez seja óbvio para quem está acostumado a trabalhar com o Django, não é o meu caso, mas é a definição das rotas das views. Imagino que seja o padrão do Django e não tenha por isso você não mostrou em nenhum slide. Né? É, e a outra questão é que uma parte fundamental do, do, da, da teoria do REST é você é, usar o RATEOS, que é Hypermedia as Engine of Application State, que é justamente você, a partir do, da representação do recurso, quando há uma referência a um outro recurso, você é, incluir... Uh, um link ou URL para esse outro recurso para que a aplicação possa utilizá-la e ir navegando ao longo dos recursos. É, quanto à primeira pergunta, a gente realmente não colocou porque é exatamente igual ao que você faria com uma view de Django. Talvez a gente tivesse colocado pelo menos um exemplo. Né? É, e, mas assim, a gente colocou porque era exatamente igual, não muda nada. Quanto à segunda, a segunda pergunta, é muito interessante porque o Tom, ele, ele curte muito é, essa parte. E o REST framework tem uma classe que é a hyperlink modo eles têm isso, entendeu? Por padrão, se você é bem fácil de colocar. É, assim, eu particularmente eu gosto da ideia de Hyperlink, é o é um nome grande esqueci do nome. Hyper, é, Hypermedia, sei lá. Eu gosto bastante da ideia, só que assim, eu, eu acho que não é uma coisa, hein, entendeu? Assim, não é um padrão que pegou. Assim, no meu caso no trabalho, eu não pude usar por uma série de detalhes de integração com o app, que eles já queriam fazer outra forma, etc. Eu, eu acho interessante o, o Restful que tem isso por padrão, você já está usando. Uh, mas eu, eu não sei se é algum, uma, uma coisa assim que, que vai pegar. Assim. Eu também não sou muito fã disso não. Não, não. Realmente não gosto de usar. Mas assim, tem a opção de usar aqui. Você tem a opção de usar. E mais, você pode também mudar como você fazer isso. Você pode é, muito facilmente se acoplar. Por exemplo, você, em vez de retornar o, o HyperMedia, você retorna o, o ID, que é o padrão assim, como, como se fazia antes. É, pode retornar o RapidMedia e você pode passar também o objeto completo. Então é muito fácil fazer isso. Você consegue colocar serializer dentro de serializer. Fica muito fácil de acoplar essas coisas, então você decide realmente como vai como vai ficar a sua API. Muito fácil mesmo. Porque o HyperMedia, ele, ele, você tem um link dentro da API que vai para outro... Isso é muito legal para o desenvolvedor, né? que tá, você sabe por onde vai, sem assim, precisar da documentação. Mas uma coisa que eu faço muito é fazer isso que ele falou, colocar uma coisa dentro da outra para evitar muitos requests, entendeu? Então, eu tenho, eu tenho alguns casos lá que eu tenho níveis de alinhamento grande, porque eu quero fazer uma requisição só e porque ele vai usar no fluxo todo do app e não tem que fazer mais requisições, por exemplo. Então, assim, é, mas assim, são é, detalhes. Como você é, o, tipo, o tipo de uso, né? Às vezes, As, às vezes você tem esse tipo de uso onde uh, o número de requests é, é, pesa mais, e outros. Uh, uh, o tamanho da resposta pode ser a questão, né? a questão também de otimizar o cache, né? porque você pode pôr uma ficar mais de cache na frente e isso aí pode aliviar aqueles que são muito comuns que são é, como é que fala Esqueci a palavra agora? isso que podem se tem uma palavra técnica, que se se repetem que são cacheáveis, né? e claro que um post não é, por exemplo. mas é isso. Inclusive, tem que fazer a benchmark, né? porque uma view, uma resposta muito grande pode demorar mais do que do que

muito parecido com o Form. Tem Fields, você subscreve Fields, né? é, a parte de validação, ele usa o Forms. A parte de validação ele, ele usa a, a de validação para dar, ele pega do Forms. Então assim, é bem parecido assim. É, ele é mais poderoso, é um pouco mais poderoso, faz mais coisa, né? Tipo, sentiu a necessidade de trabalhar com oh, yeah. Seria cenário que faltava alguma coisa Assim, eu, o que o cenário que eu peguei foi um cenário assim muito que não, por exemplo, uma page follow era uma page follow que eu estava fazendo e, assim, eu usei o serializer porque criava um objeto e tal, mas assim, no final era user.follow, user2, tá ligado? Assim, eu estava usando serializer, mas assim, era um, era um uso muito pesado para uma coisa que eu podia fazer muito simples, em três linhas de código, quatro, então assim, nesse caso eu, eu preferi não usar o serializer por isso, mas fora isso não, assim, ele, ele inclusive, é o que eu falei, ele, é um po, ele tem tudo que o form tem, ele é um pouco mais poderoso, os fields são bem parecidos com um os moldes com, com um os forms, então é bem... Da mesma forma, né? tem como tem o model form tem também o model serializer, tipo é, é, é a mesma ideia. Que interessante que ele pra você, inclusive você não precisa nem ter o o, o serialize, você passa uma instância para ele. Ele tem se ele tem é, atributos, pode ser uma classe de objeto, ele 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 vai serializar isso para um para um dicionário e você pode usar. Opa. Uma coisa que eu reparei, principalmente quando eu comecei a trabalhar com o Django REST 2, é que ele simplifica muito quando você tenta expor a camada de dados através da API. Mas eu passei muito perrengue tentando fazer ele é, mostrar... Fazer uma API que representasse um processo e não só um dado. E não tratar como se os recursos fossem só os objetos da, minha, da DAO. E vocês têm alguma dica? Porque eu tive que trabalhar... É, por exemplo, se você tem uma transação qualquer que vai envolver dois ou três objetos... E você tenta representar isso através do endpoint da API sem ter que criar, sem que o, o, o recurso que você está representando seja um objeto de um usuário 1 um, ou um usuário 2. E eu quando eu fui trabalhar com algo que precisava fazer algo assim, eu tive que criar um parser só para mim, porque eu tinha que interpretar a entrada que o usuário estava enviando, como, não, esse campo aqui vai representar algo que eu vou buscar nessa tabela, ou esse outro campo vai representar algo que eu vou buscar nessa tabela, e trazer esses objetos e trabalhar com eles e retornar. Um JSON que não era um espelhamento de um outro um terceiro objeto do base de dados. Eu precisava que ele fosse mais contextual e menos representativo, estrito do um objeto. E eu passei muito perrengue com o Django Rest2 tentando fazer algo assim. Vocês têm alguma dica? Assim, eu procuro sempre usar, eu procuro sempre usar o que eu tenho. Por exemplo, no caso de um serializer totalmente customizado, eu simplesmente crio um serializer. Uh, tem ele é muito customizado então assim uh, se for por exemplo tem casos que, que o modo serial não serve tipo eu pego eu tenho uma função toNative e from native parecido com o do form também então lá eu tenho uma uma, uma view que é bem bizarra assim. eu, eu não gosto muito quando eu tenho uma coisa assim porque foge e às vezes não é o ideal entendeu? mas assim por exemplo, essa view ela retornava dois tipos de objetos um cenário com dois objetos eu simplesmente distanciava os dois fazer as duas queries ou lá, ou lá mesmo ou em outro lugar e, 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 da, e colocava um celular dentro do outro e retornava, entendeu? Então assim, agora assim, tem casos que é muito edge case, que é muito, assim, muito muito. Aí não é nem muito. A, às vezes eu me pergunto se é, se é restful. Tá, é? Tipo, será que pô, isso aqui está meio estranho? Não está muito restful isso aqui, mas tem que fazer tal. Aí tipo, vai saindo. Tipo, Tires não usa o celular por exemplo, entendeu? usa só as views e vai embora. A view com response. Assim, se, se for uma coisa muito, muito muito customizada, tem ter um caso. Que, Poucos casos que eu tive que descartar, mas eu, eu, alguns casos eu descartei. Entendeu? E assim, é, uma coisa que é interessante é que ele não, não fica na sua frente. O REST Framework ele nunca fica na sua frente. Então, num caso desse que você tem que processar muita coisa, você teria que processar muita coisa em qualquer outra forma que você fosse fazer. Não tem jeito. O, o, uma coisa legal é que, ao mesmo tempo que ele te dá a, a abertura para você fazer coisas rápidas e simples, ele te deixa livre. Ó. Se você quiser, tu bota todo o navio aí, lógico que ninguém vai fazer isso, mas você tem liberdade para isso, ele não te impede de fazer isso, então mesmo nos casos complexos, fica fica fácil de, de, de trabalhar com isso. Um, um exemplo de um navio bem, bem customizado que eu tenho também é um Stream. Então eu, eu coloco é um exemplo caso, coloco os dados do as, o, o Stream no Redis, pego do Redis, tenho que ir no main cache, de volta no main cache e posso uma resposta. Eu o eu, Celerares aí eu só uso na, no, na hora de colocar o, o dado no cache. Então eu... Não, é, depois eu jogo isso para a resposta e. Assim, é uma coisa bem diferente que ficou bem simples. Assim, eu achei bem. Ela é muito flexível. Assim. O TaySpy, ele é flexível também, mas é menos, entendeu? Assim, é, e é mais complicado. Assim, o código dele é mais, mais tenso. O código restreamer Django, é é tá assim. Mas alguém tem tempo? Não sei. Parabéns pela palestra, foi muito bacana, Fernanda. E eu gostaria de saber a questão de escalabilidade comparado a frameworks como por exemplo, o Tornado. Boa pergunta. <laughs> escala. Resposta assim, escala. Tem Instagram tá aí, YouTube daí, tá escala. É, assim, tipo, beleza, Tornado vai responder melhor, vai responder mais rápido mas assim a API REST não é diferente de uma de uma normal no meu caso eu tenho uma app que é bem dinâmica a app que é a gente e eu sei em muitos lugares que eu posso simplesmente colocar o verniz na frente que dá tranquilamente assim é um perfil do usuário é uma lista lá que fica lá que não tô... então assim o que você escala o que você faria para escalar em qualquer outra qualquer outra aplicação você pode escalar para para west é, se você tiver alguma coisa real time você por vai usar o tornado você poderia usar o tornado paralelo com o Django Assim, no meu caso, por que, que eu optei por Rash framework? Porque eu já sabia Django, então eu tinha conhecimento de Django, para mim era a pessoa mais rápida. Escala, como... Escala, escala também, então o pessoal fala... Então, assim, e, e como ecossistema, é então tudo, tudo foi para usar eu estou bem feliz, entendeu? Eu não estou precisando escalar ainda, mas quando eu escalar, eu sei que eu vou conseguir escalar. Entendeu? Eu não, uh, talvez, eu quando tiver alguma coisa de real-time, eu faça um processo aí, eu subo um tornado só para fazer essa parte de real-time, ou outras opções como push string, etc. Que é o tempo, né? Tá certo, galera. É, obrigado, pessoal. Se vocês quiserem perguntar mais alguma coisa, conversar com a gente, a gente vai estar aqui. Valeu.